Olá a todos, o Visional veio até Santar, à Quinta do Azevinho. Neste espaço acontece uma prova regional de equitação que é a Polo de Verão. São mais de 50 participantes, muitos cavalos e muita paixão por este desporto animal. Encontro-me aqui na Quinta do Azevinho e a minha primeira convidada desta manhã é a Susana Guerrinha, que é diretora pedagógica do Instituto de Gouveia. Olá, bom dia, Susana. São 25 anos de muita excelência, muitos cursos e, claro, uma escola que também se quis associar a esta iniciativa aqui na Quinta do Azevinho. Bom dia, sim, de facto a escola faz comemora este ano os seus 25 anos, tem tido muita experiência a nível dos cursos profissionais. Este ano temos o animador sociocultural, o turismo, a informática de gestão e também temos uma forte aposta no curso da restauração, quer na variante cozinha-pastelaria, quer no serviço de restaurante-bar. A escola também se apercebeu desta área importante e inovadora que tem a ver com os cavalos, com a equitação, e apostou também num curso de CEF, que é o curso de Educação e Formação, na área de tratamento e desbaste de equinos. E a partir daí surgiu a parceria com a Quinta do Azevinho, portanto aqui em Santar. Muito bem. Falamos de, em termos de empregabilidade, o Instituto de Gouveia tem essa benéfice em relação, por exemplo, a muitas universidades, preparar as pessoas diretamente para o mercado de trabalho. Exato. Esse é um dos nossos grandes objetivos. Portanto, há um apoio individualizado aos alunos ao longo dos 3 anos de formação e que têm que desenvolver os seus módulos, uma prova final que é chamada PAP, Prova de Aptidão Profissional, e depois temos exatamente um gabinete, que é o Ideias, que promove a ligação do aluno ao mercado de trabalho, e também temos o apoio, nomeadamente, com aulas para exames nacionais, porque o nosso objetivo, para além da empregabilidade, passa muito também pela inserção dos alunos no ensino superior. Susana, estamos quase a encerrar um capítulo do ano letivo e está a aproximar-se outro, quer dizer, as matrículas estarão quase a abrir. Sim, já estão de facto abertas, portanto, a partir de agora, qualquer pessoa para o CEF, nós vamos ter um CEF tipo 2 e tipo 3, portanto, de duração de 1 ano ou 2 anos, e também já temos as matrículas abertas para os cursos do ensino profissional. Visitem o nosso Facebook, a página da NET, e terão todas as informações. E Gouveia não é só móveis, há também um instituto para vos dar emprego, uma experiência profissional, por isso já sabem, Instituto Gouveia está à vossa espera. Estou aqui com Pedro Lopes, que é uma das pessoas que desenhou esta iniciativa. Olá, Pedro, até chegarmos ao dia de hoje, onde temos mais de 50 animaizinhos, não é? Cavalos, isto tudo começou quase como uma brincadeira. Sim, realmente, boa tarde, André. Isto começou com uma brincadeira, como um inter-escolas, portanto, com o intuito de rodarmos os cavalos por vários sítios, para eles depois poderem, a nível nacional, competir e não estranharem, que às vezes, como são animais, estranham a mudança de local. Começou entre amigos, continua entre amigos, embora que agora os amigos são mais. Temos 50 de cavalos inscritos, como já disse. Foi uma coisa que começou com 6 cavalos de fora, mais 3 ou 4 cavalos da casa. Portanto, aqui há 4 ou 5 anos nós tivemos 10 cavalos a participarem, neste momento estamos com 50. É uma coisa que tem crescido de ano para ano, que cada vez a organização envolve mais gente, traz mais gente, portanto é uma coisa que está em crescimento ainda, não é? Esta Polo de Verão acontece aqui numa pista que vocês também se orgulham de apresentar, uma vez que é uma das melhores pistas que temos para competição e para treino de equitação também. Sim, não é uma pista muito grande, embora pronto, seja uma pista com uma dimensão suficiente para fazer este tipo de eventos. Tem um bom piso, as pessoas gostam de vir cá saltar porque realmente têm condições para o fazer. No nosso campo de aquecimento temos um dos melhores pisos que anda por aí na atualidade. E pronto, as pessoas gostam de cá vir, até porque são bem recebidas, e além do piso, tudo o resto é bom para eles. Depois deste Polo de Verão, o que é que podemos esperar aí nos próximos tempos? Olha, dia 19 vamos ter um passeio, portanto já no próximo domingo vamos ter um passeio a cavalo, também aqui em Santar, que vai ser pela vila e pelas vinhas de Santar.
Ainda em data a definir, em julho, vamos ter outro evento deste género. Teremos também ainda em julho, ainda em data a definir, um treino de dressage, portanto, para variar um bocadinho as modalidades, não estarmos só no, nos obstáculos, para trazer cavaleiros também de outras modalidades e para dinamizar todas as modalidades aqui na zona de Viseu e arredores. Não é? Há muita gente que se calhar pensa que os cavalos são explorados quando estão a ser montados, mas nota-se que o cavalo e o cavaleiro são um só quando praticam este tipo de desporto. Sim, é a imagem do centauro, não é? Tipo, quando o cavaleiro e o cavalo formam um só e o conjunto está formado e tem que haver uma parceria, quer dizer, os animais obrigados mandam-nos dar uma volta, não é? Entre aspas. E isto tem que ser parcerias, nós temos que ter cuidados com aspectos até a nível de receios que os cavalos tenham, às vezes cores, coisas que eles não estejam tão à vontade, e isto tem essa importância de até meter cavalos novos para ganharem pista, para depois poderem ir para nacionais e gastar dinheiro ou ganhar dinheiro, dependendo da situação, mas irmos já com algumas certezas. Portanto, isto acaba por ser um treino que ajuda depois as pessoas quando vão para campeonatos nacionais a estarem preparadas, a terem os animais rodados com treino, não é? Aqui a Quinta do Azevinho, isto também serve como, por exemplo, se eu tivesse um cavalo, eu podia vir com o meu cavalo a esta quinta? Exatamente, exatamente. Nós, além da escola de equitação, também temos os cavalos a penso. Que uma pessoa que queira ter um cavalo não tem onde o pôr, mora num apartamento ou não tem condições na casa, pode-nos alugar o espaço e nós tratamos deles, alimentamos, treinamos, fazemos, portanto, os serviços que forem contratados. Não é? Fica aqui o convite também do Pedro e do Visional a visitarem a Quinta do Azevinho, que tem um espaço fabuloso, muitos espaços verdes, muitos animais, e quem for apaixonado por cavalo certamente vai se apaixonar por este espaço também. Jorge, porquê é que veio esta prova de equitação? É uma paixão, além disso tenho aqui um filho, que é o Diogo. Já participou? Já. Como é que correu a prova? Muito bem, muito bem. E é um orgulho como pai ver o seu filho? Sem dúvida, é um orgulho para, como pai e para todos os meninos, isto é um futuro para eles. O seu filho tem aulas de equitação aqui? Sim, ele está aqui na Quinta das Vinhas. E tem sido um grande desafio ao seu filho? Que idade é que tem o seu filho já agora? 14 anos, está aqui há 2 anos. Desde os 12 anos, então, sempre a chatear o pai. Pai, não, quero andar de cavalo. Não, a chatear. Isto também é uma paixão do pai e uma paixão dele. A senhora também é apaixonada por cavalos? Gosto. Gosto também. Muito bem. Só que montei, foi só cavalos burros. António, que idade tens? 12. 12 anos e já andas em cima de cavalos? Já. E também participaste nesta polo de verão? Sim. Então como é que isto começou, a tua garra pelos cavalos? Desde pequeno gosto de cavalos e um dia quis experimentar e gostei e já monto desde os 7. E é difícil? Não. E como é que se chama o teu cavalo? Tarzan. Beatriz, ganhaste a competição aqui dos 80 centímetros, como é que te sentes antes de mais? Um bocadinho orgulhosa. Como é que começou a tua paixão pelos cavalos? A minha família sempre teve cavalos, então foi daí. E monto desde os 6 anos. E qual é o teu objetivo a longo prazo? Sem dúvida, atingir as provas mais altas, 1,20 m, e fazer provas a nível nacional. Tens um amuleto que é um cavalo. Queres-nos falar? É o teu amuleto da sorte? Sim, é o amuleto da sorte que eu comprei na Feira Nacional do Cavalo, cá em Portugal, na Golgã. E desde aí uso como amuleto da sorte. Como é estar em sintonia com o cavalo? Tens de sentir que tu e ele são um só? Exatamente. É essencial termos uma cumplicidade gigante com o nosso cavalo ou com os outros e adaptar-nos a qualquer tipo de cavalos. E em termos de treino, treinas todos os dias? Mais ou menos. Estou aqui com o António Matos de Almeida, é um campeão nacional de equitação.
E é também um tom de lenço, quer dizer, estamos em casa. Olá, António, tudo bem? Como é estar aqui na Quinta do Azevinho perante esta pool de verão, onde também, neste caso, estamos a falar de uma profissão onde o António é um grande campeão? Grande campeão, sou campeão. Grande, fica para quem o quiser avaliar. Bom, estar aqui na Quinta do Azevinho, isto, como lhe já tinha dito há pouco, é de salutar ao Pedro Lopes, que está à frente da Quinta do Azevinho, esta iniciativa para as camadas mais jovens. E eu, como Tom de Lenço que disse, que nasci aqui no distrito de Viseu, a dificuldade que há em termos acesso a competições nacionais na parte da equitação é grande, porque temos de deslocar para os grandes centros, para Lisboa, Porto, Coimbra, e que fica bastante dispendioso para os pais dos miúdos. E aqui eles têm a possibilidade de, em termos mais económicos, conseguir praticar o desporto e estarem preparados para quando forem essas competições. Portanto, é de salutar ao Pedro, e é muito bom para a zona em termos equestres e para os mais jovens, para poderem se debutar. António, para ser campeão é preciso um treino rigoroso, tanto consigo e tanto com os animais. Como é que é essa rotina? Bom, a rotina é, pelo menos eu falo pela minha, é dedicação total. Não há fins de semana, não há férias. Eu costumo dizer que eu trabalho numa coisa que onde as outras pessoas se divertem. Portanto, quando as pessoas estão de folga, nós temos de estar a trabalhar, não é? Portanto, mas na parte da competição requer muito trabalho, porque os cavalos têm que trabalhar todos os dias. Depois temos de ter a sorte também de ter um cavalo bom, que também é dispendioso nessa parte. Trabalho, sorte e dedicação. Muito bem. E aqui a Quinta do Azevinho é um lugar privilegiado onde o António pode treinar com os seus cavalos? Olha, aqui a Quinta do Azevinho tem todas as condições para qualquer pessoa poder praticar ao mais alto nível de equitação. Desde picadeiro coberto, que é fundamental para podermos trabalhar os cavalos no inverno. Picadeiro exterior tem as condições suficientes para podermos treinar. Tem uma guia mecânica que serve para trabalhar os cavalos sem o uso de pessoas, sem que os cavalos andam sozinhos. Tem umas boxes fantásticas. Portanto, tem todas as tem paddocks para podermos soltar os cavalos. Paddocks são cercas para os cavalos andarem em liberdade, como seres vivos também merecem andar soltos, não sempre só montados. Portanto, tem todas as condições. Depois é um local calmo e pacato, e depois tem a Vila de Santar, que é fantástica para poder dar uma volta a cavalo e tudo, para poder abstrair um bocadinho do trabalho do dia-a-dia. Muito bem. Manter o título nacional é agora o seu grande objetivo? Sim, é um dos meus grandes objetivos. É um dos grandes objetivos. Vai ser daqui a 15 dias, vamos ver como vai correr. Mas há outros objetivos pela frente, como provas no estrangeiro que tenho feito. Mas sim, agora para já é o título de campeão. Como é que nasceu esta paixão pelos cavalos? Nasceu comigo. Não me recordo no dia em que tenha tido algum chamamento para com os cavalos. Nasceu comigo. Na minha família não há ninguém que tenha tradição de cavalos. Portanto, foi uma coisa que a primeira vez que vi um cavalo já estava apaixonado, mesmo antes de o ver, acho eu. Portanto, não me recordo de um dia que tenha dito realmente gosto de cavalos. Não. Nasceu comigo e espero que morra comigo.